ferida respira sota la pèl del món. Torna-m'hi amb el fil que trenca la llum i fa de la meva sang un camí de retorn. Aquesta carn recorda el silenci antic, la veu que estira el temps enrere, el gest que desfila l'esperit, com si fos un vestit d'ombra i foc. Hari Om Shantanalaya Shri Varanatai. La veu que trenca la porta del somni i deixa caure el vel sobre el cor. La mandala esclata, es trenquen espirals i cada tros canta el nom de la ferida. Shatarum dansa dins el meu esperit i jo sóc el que cau i el que retorna. Taixo la nit amb fils infinits, cada no d'una porta que parla, cada porta un batec que crema, cada batec un retorn a l'origen. Rama de Vishiva Nara, la terra gira sota els meus peus i el món veu del color verd que trenca la percepció. Ara sonen Teyum, les paraules que marquen el buit, les paraules que sagnen, les paraules que tornen a néixer. La flama arruïnada parla amb vent antic i el meu cor escolta el que cau, el que es desfila, el que torna a ser. Om Hari Shanti Rava, Om Kalinda Suvai, Om Taisharana. Soc talla, soc ferida, soc l'ull que mira des del revers, soc aquell que torna la llavor i la llavor torna a obrir-se en mi. Verda és la carn que es transforma, verda és la llum que cau sobre el temps, verda és la serp que torna a la seva forma i escriu el silenci dins la meva veu. Talla verda cau sobre mi, fes de la meva percepció un pont, fes de la meva ombra un camí, fes de mi el retorn del retorn. Hari Om, Hari Om Sharanam. Hari Om Sharanam, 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 Hari Om Sharanam. Deia verdad, mare d'ombra, on la ferida respira sota la pell del món. Torna-m'hi amb el fil que trenca la llum i fa de la meva sang un camí de retorn. Aquesta carn recorda
que linda s'ho-vai teixeranam. Soc teia, soc ferida, soc l'ull que mira des del revés, soc aquell que torna la llavor i la llavor torna a obrir-se amb mi. Verda és la carn que es transforma, verda és la llum que cau sobre el temps, verda és la serp que torna a la seva forma i escriu el silenci dins la meva veu. Teia verda cau sobre mi, fes de la meva percepció un pont, fes de la meva Ombra un camí, fes de mi el retorn del retorn. Hariom, Hariom, Sharanam, Hariom, Sharanam, Sharanam, Hariom, Sharanam. Eu desço pelas dobras onde o Thor recorda sua própria falha. O ar pulsa em círculos vivos e mândalas quebradas sussurram meu nome como se fossem feridas que despertam. Caminho sem mover o corpo. Sou empurrado pela respiração antiga do Involuti, que curva o espaço e desfaz o som, até que apenas o silêncio brilhe como lâmina líquida. As runas escorrem das paredes vivas, cada símbolo retorce o tempo, cada gesto reacende a memória do primeiro erro do universo. Eu toco esse erro com as mãos abertas e ele se volta para mim como um espelho consciente, um espelho que deseja revelar aquilo que o próprio Tao evitou ver. In tenebris lateti veritas, in fractura nascitur lumen, in cicatrice dormitur ego. Sou puxado para dentro das espirais, elas devoram a forma e devolvem apenas intenção, conduzindo-me ao ventre secreto do caminho verde, onde cada fibra respira por detrás da criação. Me torno leve, depois me torno denso, depois não me torno nada, e esse nada me reconhece. O Involuti se abre como se fosse carne de luz, mostrando os corredores que nunca foram feitos para vozes, onde o silêncio é um Deus que esqueceu seu nome. Ali, cada passo é um retorno, cada retorno é um mergulho, e cada mergulho é um convite para desaparecer. As mandalas queimam em verde profundo, soltam estalos de consciência, quebram-se e renascem em formas que jamais existiram. E no centro desse rumor antigo eu vejo a curvatura final do Involuti. É um círculo que não gira, um olho que não observa, uma boca que respira sem som. Minha alma sente o peso do que está além, o peso do limite que não pode ser cruzado sem preço. As runas me cercam, descrevem meu nome em traços que não reconheço, e a luz se fecha como um véu sobre todos os mundos. Então a vejo, a porta feita de silêncio vivo, suave como pele
pele recém-criada, profunda como o vazio que antecede a vontade. Ela pulsa diante de mim, chama meu sopro, chama meu destino. Janu arcana, Janu a última, Janu arcana, Janu a última. Eu ergo a mão, o involute inteiro parece prender a própria respiração. As mandalas giram como órbitas impacientes, e o ar vibra como se estivesse prestes a revelar um segredo que não pertence ao mundo. E ali, diante dessa fronteira que nenhum nome pode atravessar sem se despedaçar, eu permaneço, sentindo a presença viva do enigma que aguarda do outro lado. A porta respirava como um ventre vivo. E quando o ancestral tocou sua superfície de luz, as runas tremeram como serpentes feitas de memória. Eu atravessei atrás dele, sentindo o mundo se desfazer em silêncio, como se a existência estivesse recuando para abrir espaço ao que jamais foi visto. O jovem mestre sem nome caminhava comigo. Seus olhos buscavam respostas que o Tao nunca lhe ofereceu. Ele queria entender sua falha oculta, aquele ponto que sempre o traía, mesmo quando a vitória parecia certa. Outros seres flutuavam ao redor, feitos de vibração, luz e dúvida. As formas se contorciam como vidro líquido. Cada ângulo nascia e morria em um único gesto. E nós caminhávamos dentro do pensamento que antecede todos os universos. O jovem mestre tremia, não por medo, mas porque reconhecia aquilo que sempre o chamou pelo próprio silêncio.
centro do centro se abriu, como um olho que nunca aprendeu a piscar. Ali não havia poder, não havia mandala, apenas o reflexo primordial de Mu. Antes que o tivesse forma, a presença nua que nem um Tao consegue sustentar. As mandalas do Involute se dissolverão em poeira verde antiante, e o silêncio cantou como fogo suave. Todos nós levantamos o rosto para ouvir o que ele revelaria. Sabíamos que não seriam ensinamentos, mas espelhos. Sabíamos que ouviríamos a raiz da nossa própria falha. A voz do ancestral se ergueu como um sopro que antecede todos os nomes. Cada palavra abria caminhos invisíveis, cada sílaba derrubava véus antigos. E sentimos o peso do segredo que ultrapassa o próprio Involute. Ali, diante da verdade que molda as verdades, o grupo permaneceu imóvel, escutando o que definiria seus passos e curaria a falha silenciosa de cada destino. Quando a porta se abriu sem som, o ar se tornou espesso como intenção viva. O ancestral caminhou à frente e nós seguimos seus passos dentro do lugar que não deveria existir. A luz dobrava o próprio corpo ao redor dele, como se o cosmos quisesse ouvir o que estava prestes a ser revelado. Ele ergueu a mão e falou: não para nós, mas para a própria falha que sustenta o real. Aqui não é origem, aqui é o que resta quando até a origem falha. As palavras brotaram dentro de nós como lembranças que nunca tivemos. Om Sharanam Divitara Hridaya Jyotivaranati. Om Sharanam Divitara Hridaya Jyotivaranati.
jovem mestre sem nome tremeu, não por medo, mas porque compreendia que algo íntimo estava sendo tocado. O ancestral continua. O invóluti é cicatriz, mas este lugar é o golpe, e o silêncio recuou para ouvi-lo. Toda vida carrega uma rachadura, toda existência precisa de uma falha. A falha é o berço do movimento. A luz vibrava como pele viva, absorvendo cada palavra, como se o universo aprendesse A nascer outra vez. Jayanantahridaya Shunya Pravahanama. Ya Jayanantahridaya Shunya Pravahanama. Ya Jayanantahridaya Shunya Pravahanama. Ya Jayanantahridaya Shunya Pravahanama. O Tao se equilibra no que sabe, o Tao se expande no que sente, mas a pausa parecia eterna. O respira no que nunca deveria ser. E a porta atrás de nós pulsou, como se estivesse com medo. Este lugar não existe, disse ele. E é justamente por isso que tudo que existe depende dele. Senti algo dentro de mim quebrar, não em dor, mas em compreensão. O jovem mestre deu um passo à frente, buscando entender sua própria falha oculta. Om Namo Antaraya Dvare Shakti Rahasya Pavitra. Om Namo Antaraya Dvari Shakti Rahasya Pavitra. Om Namo Antaraya Dvare Shakti Rahasya Pavitra. Om Namo Antaraya Dvari Shakti Rahasya Pavitra. O ancestral olhou para nós com a verdade nua dos mundos. O ancestral olhou para nós com a verdade nua dos mundos. A falha que vocês carregam não é erro, é o único ponto onde o real toca a vocês sem se estilhaçar. Os seres à nossa volta se inclinaram para ouvir A última revelação. Om Namo Antaraya Dvari Shakti Rahasya Pavitra. Om Namo Antaraya Dvari Shakti Rahasya Pavitra. A falha que vocês temem, disse ele, é a parte de vocês que ainda está viva o suficiente para mudar o destino. E quando essa frase acendeu, como luz primordial, o lugar inteiro pareceu respirar, aguardando o próximo passo daqueles que ousaram ouvir. Hari Om Sharanam Pranahara Jyoti Te. Hari Om Sharanam Pranahara Jyoti Te. Hari Om Sharanam Pranahara Jyoti Te. Oh, Hari Om Sharanam Pranahara Jyoti Te.
nas raízes vivas do Involuti. Onde o silêncio pesa mais que o vazio, o ancestral sentiu a presença adormecida que latejava como um erro antigo do cosmos. Ele parou, respirou fundo e a teia inteira pareceu encolher diante dele, como se temesse ser desvelada. A primeira razão de vocês estarem aqui, disse o ancestral, era verem a si mesmos. A segunda, porém, crescia ao redor, como uma sombra sutil, uma doença espiritual infiltrada nas fibras verdes, um toque que não pertence ao tal. Om Sharanam Deitara, Om Sharanam Devitara, Om Sharanam Deitara, Om Sharanam Devitara, Om Sharanam Deitara, Om Sharanam Devitara, Om Sharanam Deitara, Om Sharanam Devitara. A corrupção se movia como um rastro luminescente, uma articulação invisível que tentava moldar a teia para servir a uma vontade singular. E então o ancestral reconheceu a assinatura do invasor, o alto sumo evolucionário, um ser esquecido pelos mundos, que buscava impor seu domínio sobre o próprio Involuti. Om Sharanam Deitara, Om Sharanam Devitara, Om Sharanam Deitara, Om Sharanam Devitara. Ele não acendia, ele tomava, ele devorava o princípio da falha para tentar tornar-se senhor do que precede o destino. E agora estava ali, sentado em meio a um jardim impossível, onde miríades tentaculares brotavam do nada, balançando como universos não nascidos, lutando para se manterem vivos. Jayanantaridaya. O jovem mestre sem nome estremeceu, sentindo algo dentro de si ecoar, como se sua própria falha interior estivesse sendo revelada. Os outros seres recuaram, temerosos de pisar em significados que ainda não sabiam carregar. O jardim se abriu, as tentaculares se inclinaram,
universo se curvou ao redor, como se aguardasse veredito. Om Namo Antarayadvari Shakti Rahasya Pavitra. Nem máscara que sobrevivesse ao olhar daquele que vinha purificar o impossível. A presença do ancestral iluminou o jardim como uma aurora que desfaz segredos. Como o retorno de uma dívida antiga, o ar prendeu sua própria alma. As tentaculares congelaram e tudo que existe tentou escutar. O silêncio entre os dois, e tudo para no instante que o ancestral chega diante dele. No abismo do Involute, o ar se parte como ferro quente quando o Wu toca o solo e a presença dele incendeia o tecido da existência. A luz se contorce em jatos dourados que explodem como serpentes de fogo, e Kritin surge logo após, radiante como um sol que não aceita nascer, trazendo consigo o peso silencioso das eras perdidas. A cada passo deles o mundo treme. As montanhas tentaculares recuam, e o céu quebrado parece sangrar pelas fendas que se abrem sem som. A esfera se forma com um estalo que ecoa dentro da alma. Um ovo de fogo que pulsa em ritmo proibido, iluminando as ruínas vivas do Involute com brasas de Lotus Wu. Gira e o fogo responde, criando anéis que sobem como colunas de ouro líquido, enquanto o Kritin desliza ao redor dele com a suavidade de uma estrela fluindo entre universos. Quando seus corpos se encontram no centro da luz, a primeira vibração desperta e Shakti Wu irrompe como um raio que rasga o ventre escuro da noite primordial. O alto sumo evolucionário ruge, espalhando tentáculos feitos de carne e metal que se multiplicam como galáxias em colapso. Ele tenta aprisionar a esfera,
tenta quebrar a dança. Tenta afogar a luz sob o peso de sua multiplicidade infinita. Mas a segunda vibração acende Kundalini U, uma espiral viva que devora sombras com dentes luminosos, fazendo o ar relampejar como aço sendo dilacerado. A cada giro, Wu e Kritin quebram um fragmento da evolução proibida, até que restam apenas as lágrimas do cosmos sobre o solo ardente. A vibração nasce de um único olhar. Prana U, o sopro que devolve ao vazio sua memória esquecida. O fogo se ergue em colunas monstruosas, gravando cicatrizes de luz no firmamento quebrado. O sumo tenta resistir. Suas bocas gritam em direções opostas. Seus ossos metafísicos se estilhaçam. Suas fibras tentaculares suplicam por um futuro que não pode mais existir. Lux ardens, vita fracta, corpus in tenebris dissolvitur. Sussurram as brasas em latim, enquanto a chama dupla continua sua marcha inexorável. Wu e Kritin não param. A dança deles não é um gesto e uma arma. Cada passo é um trovão que desaba sobre camadas de existência. Cada toque um corte que redefine a forma do infinito. O fogo cresce, explode, acende em ralos que atravessam eras como flechas de lótus. O corpo colossal do alto sumo enfim endurece, petrificado em agonia silenciosa. E por um instante o universo parece se ajoelhar. Depois ele se quebra, se parte, se dissolve em 19 fragmentos que voam para além de qualquer margem conhecida. O silêncio retorna, mas em um silêncio transformado. Carregado de brasa e de promessa, eu observo o vazio onde a criatura se desfez. E Kritin respira ao lado dele como uma estrela que recusa apagar. Eles sabem que aquilo não foi o fim, mas a abertura de um ciclo que regressara com mais força. A chama permanece, ardendo no centro do involute, guardando o presságio do encontro final. Et ignis manet, et lumen vigilate. E o cosmos espera pelo próximo passo da dança que molda destinos.